Pessoal, boa tarde, bem-vindos. Primeiro, obrigado pela presença de todos e muito feliz de estar aqui novamente. Eu acho que meu quarto físico, estou fazendo uma palestra e hoje eu vim falar de um assunto meio que evolução do que eu falei em anos anteriores. Então, vou falar para vocês sobre aplicações web multiplataforma, como a gente tentar unificar o código para se adaptar às diferentes tecnologias de vários dispositivos que vêm surgindo. Eu não vim aqui para iludir vocês, falar que existe uma solução perfeita, mas vou contar um pouquinho da experiência na Glo.com, que a gente passou por várias fases para poder tentar chegar no modelo ideal. E falar um pouquinho sobre mim. Meu nome é Alexandre Magno, eu sou de Minas, sou desenvolvedor web há mais de 7 anos e trabalho atualmente na Glo.com. Trabalhava no TecTudo, que é o portal de tecnologia da Glo.com, e atualmente eu estou no time de mobile web com mobile app. É um time que tenta integrar as soluções mobile da empresa. E também venho dado bastante palestra sobre esse assunto em diversos eventos, principalmente no eventos de front-end em várias cidades. Estive recentemente em Santa Maria, e essa mesma palestra que eu estou fazendo aqui, ela foi dada na KeyCon nesse ano, com algumas adaptações que já mudou algumas coisas desde então. E também, muito do que eu vou falar aqui é a experiência de um livro que eu escrevi sobre mobile first, com Bootstrap, e está disponível na Amazon para quem quiser olhar. Fala um pouco do framework, só que eu vou falar aqui mais de uma forma geral e de soluções. E ele é uma das ferramentas para a gente tentar chegar nessa solução multiplataforma. Então, não é novidade que o acesso à web por dispositivos móveis vem crescendo drasticamente, e há um tempo atrás eu trazia no FISE dados de que o uso de mobile está chegando à frente do desktop, e agora a realidade é realmente que já ultrapassou. O uso do mobile é extrema, já é realidade, o mobile como primeiro dispositivo de uso. Então eu trouxe dados um pouquinho diferentes. Ao invés de falar o quanto que o mobile ultrapassou o desktop, eu vou falar o quanto que as pessoas atualmente são viciadas no uso do mobile. Então, um dado estatístico mesmo aqui, que 10% das pessoas mandam SMS durante o sexo. Então, para vocês terem ideia, isso é um dado provavelmente dos Estados Unidos, tem maior cara de ser. Então, assim, para vocês terem ideia do quanto do uso do mobile já é assim presente em nossas vidas, e a realidade é que ele é o primeiro dispositivo de uso e já ultrapassou bastante o desktop. Então, um dado mais estatístico aqui, em 2014, em janeiro, o celular ainda era tipo 30, 40% ainda do uso. Em julho ele já passou da metade, e em dezembro ele já é mais usado que tablet e desktop. Então o acesso à web para o celular já é claro para todo mundo que ele lidera em relação ao PC e notebook. E outra coisa mais preocupante e determinante em relação a isso, que um terço dos usuários de internet nos Estados Unidos usa o celular como primeiro dispositivo. Ou seja, muitas pessoas da nova geração e que acaba desfrutando da tecnologia, unicamente descobre ela através de dispositivos móveis. Ou seja, tem pessoas que não sabem o que é uma experiência no desktop. Então, pensando nisso, a gente que desenvolve para a web, a gente quebra um pouco o paradigma e tem que parar de deixar de pensar com a mentalidade de desenvolver para desktop. Então, sendo assim, porque muitas pessoas, se você desenvolver para desktop, muitas pessoas nem vão saber o que você está fazendo, porque o uso deles é no mobile. Então, os sites dos dispositivos estão prontos para essa nova onda de o uso ser predominantemente no mobile e não mais desktop, sendo que a gente a vida inteira desenvolveu pensando em telas grandes. Para isso surgiu a ideia do responsive design, que já vem sendo usada há um bom tempo, que é tentar adaptar os sites já existentes para uma experiência móvel, para não acontecer isso aqui. A gente entrar no site mobile, ela não está terminando o namoro, ela está entrando no site mobile. Então, é realmente, atualmente, uma tristeza. Certos sites é impossível de usar, muitos deles de serviços básicos, como check-in de um voo, comprar uma passagem de ônibus, coisas assim bem importantes que a gente precisa fazer. Quando a gente entra no site mobile, a gente se decepciona bastante, às vezes não consegue usar e realmente dá vontade de chorar às vezes. Mas o que é preciso para a gente fazer um site realmente adaptado a esse novo paradigma, que já não é tão novo assim? O Responsive Design surgiu para fazer essa adaptação, mas ele é só a ponta do iceberg. Por baixo dele tem muitas coisas envolvidas nisso, e a ideia dessa palestra é justamente falar um pouco de cada, de ferramentas, tecnologias,
usadas para a gente tentar fazer esse tipo de adaptação. Então, com isso, tem detecção de features que são específicas do celular, ou seja, se você está usando ou navegando em algum site no celular, você precisa, às vezes, explorar o recurso específico do celular. Então, tem a detecção de uma feature do celular, como a geolocalização, como câmera do próprio celular. Então, coisas desse tipo são específicas, então a gente tem que pensar nisso também, porque não é só adaptar, é uma experiência nova o uso no celular. E aí tem o Responsive Web Design, o Server-Side Components. Esse nome maluco é querendo dizer que também existe o Responsive Design, que é uma solução feita no front-end, totalmente no front-end, para a gente se adaptar aos dispositivos móveis. Também existem soluções feitas no servidor, em que no servidor você consegue detectar qual o dispositivo que a pessoa está e fazer uma entrega específica. Os dois usados em conjunto conseguem entregar uma solução mais completa, porque tem coisas relacionadas ao front-end que não solucionam por si só, principalmente em relação à performance. Então, no server-side, a gente consegue controlar o que será entregue para o usuário e, às vezes, entregar uma coisa mais simples e que não seja tão, que tenha uma performance melhor. A gente tem também o Device APIs, que eu vou falar um pouco deles, que são exatamente novas APIs do HTML5 para a gente poder explorar recursos do aparelho e ter uma experiência no celular mais parecida com a nativa. Tem um lance da performance também, que é bem preocupante. Então, a parte do Responsive Web Design, a performance é chave, porque muitas soluções do front-end não afetam bastante a performance. Tem o conditional loading, que é o carregamento condicional de acordo com o conteúdo. Então, a gente tem que passar a pensar nisso na experiência mobile. Estratégia de conteúdo não envolve, então, só desenvolvimento. A forma de você entregar o conteúdo para o usuário, planejar isso, o planejamento do projeto muda totalmente quando você pensa numa navegação adaptada para celular. Porque no desktop você tem muita, muita encheção de espaço, né? Porque você tem uma tela maior, então você pode explorar mais conteúdo. E quando no celular você é mais focado, tem tarefas simples, conteúdos precisam ser simples, então a gente tem que pensar na estratégia de conteúdo próprio para celular. O HTML5, né, que veio com Device APIs, os dois juntos vêm fazendo algumas soluções boas para a gente conseguir ter uma experiência mais próxima do nativo em relação ao celular. Touch, essa parte do toque também, a gente precisa na hora de fazer um site adaptado ao celular, pensar nos. Na, não é o mouse que você vai usar através do toque. Então você precisa abranger essa parte também, de conseguir suportar, de certa forma, uma navegação mais otimizada para o celular. E aí tem ergonomia, né, que no celular você está andando, mexendo com a mão só, o seu dedo não tem uma exatidão, então pessoas. Sites feitos para desktop geralmente têm links pequenos, então você não consegue acertar. A gente já passou muitas vezes por isso, de tentar num site fazer aquele zoom gigante para conseguir clicar no ícone. Então a ergonomia também é importante. Então, como a gente consegue unificar para todos os dispositivos, a gente conseguir usar as ferramentas que a gente já conhece e já usa bastante no desenvolvimento front-end, que são os pilares, o HTML5, o CSS3 e o JavaScript. Como que a gente consegue ser multiplataforma, ou seja, fazer um site, um web app que seja adaptado para vários dispositivos, e dispositivos que você conhece, os que você não conhece, e ainda assim explorar os recursos desses dispositivos e ter uma experiência otimizada para cada um. É uma questão chave, assim, para conseguir ter o melhor suporte possível, a gente conseguir atingir nosso produto, nosso site, app para todos os nossos usuários. E o que vem acontecendo agora, há um tempo, ainda vem acontecendo em alguns lugares, e que a gente passou inicialmente era que, ah, não, a gente precisa se adaptar para o mobile, a gente precisa ter app. Isso surgiu como uma bomba, então a gente precisa de uma forma urgente e rápida de fazer essa entrega. Então, a solução que veio inicialmente foi: a gente tem o site para o browser, né, tal, a gente consegue lá fazer, desenvolver uma aplicação separada para feita para ser usada em vários dispositivos. Aí a gente tem que fazer uma aplicação que tenha uma app, ou seja, produzir uma app em Android para iOS, para Windows Phone. Então, assim, a gente precisa desenvolver uma nova aplicação em que ela faça suportar isso. Então, assim, o código aqui a gente já vê, né? São três aplicações para fazer uma entrega só. E a terceira, até, assim, se você for pensar, tem para o desktop e para a TV. Eu separei device browser, os browsers, o primeiro caso aqui é o browser do mobile. E o segundo seria para o desktop, e você também pensar numa experiência para a TV que está começando a ficar cada vez mais comum. Então, inicialmente,
era um site separado só para o mobile para poder atender, e aí uma app separada também para poder atender, e no terceiro caso, um site específico para desktop. Então aqui a gente tem três coisas e isso é insustentável. Depois de um bom tempo, não tem como você ter três aplicações o tempo inteiro. Cada vez que lança uma coisa, você precisa desenvolver para outra. Então, mas inicialmente era isso foi isso foi o que a gente achou necessário para poder conseguir atender a demanda. E aí sim a gente começa a pensar em algo mais que seria uma solução ideal, que é o cenário atual agora. Atualmente posso dizer que a gente muitas empresas estão nesse nível, que é ter uma aplicação central e aí você ter sub-aplicações em que elas têm as coisas específicas de cada aparelho, de cada device, e aí você consegue ter um lugar central onde você busca os dados. Aí a gente chega nessa solução que seria intermediária, que seria os dados estão na nuvem, estão no API em que você consulta somente dados, e esses dados são usados para poder fazer entregas específicas para cada dispositivo. Dessa forma você não tem duplicidade, quer dizer, vai ter duplicidade a nível de aplicação somente na parte de entrega, de front-end. Não duplicidade porque vai estar sendo feito específico para o aparelho, mas assim, você tem um lugar, o repositório de dados, ela estaria no lugar central e você consulta através dos diferentes dispositivos. Então você consegue atender as apps, você consegue atender o devices do browser no mobile, e você consegue atender o desktop, a TV e outros dispositivos que venham a surgir. Então assim a gente tem um modelo em que a gente tem uma API central e consegue fazer essa distribuição. No celular tem algo a mais que a gente pode explorar, que é os device API. Ele veio numa hora muito boa para poder conseguir explorar recursos específicos do aparelho. Nesse exemplo aqui tem um JavaScript, por exemplo, que explora a parte de você conseguir tirar a foto do celular. Então, se você está fazendo um site, um web app, no navegador, você consegue, com HTML5, passar um input file aqui, que seria para a pessoa fazer um upload de imagem. Você consegue passar uma especificação em que ele, um atributo que ele consiga solicitar você a tirar a foto do seu celular. Então você consegue mandar uma foto do celular como se fosse uma aplicação nativa, que é uma coisa que facilita bastante. Então isso é um exemplo de device APIs, tem vários outros. Então com isso você consegue fazer uma experiência otimizada para celular na parte do front-end, e a entrega final, nesse caso aqui, por exemplo, você queria fazer um upload de um vídeo ou de uma imagem. Então nesse caso você consegue tratar e o usuário mandar de forma transparente tirar a foto do aparelho como se estivesse numa aplicação nativa. E aí a gente chega num ponto em que a gente tem as apps nativas, né, que consegue explorar isso de uma forma muito bem, essas coisas mais intuitivas do aparelho, que já está pronto, já está funcionando. A gente tem diversas apps que fazem isso muito bem. E a gente tem o HTML5 que está tentando fazer isso com o Device API, mas ainda não tem o suporte ideal, ainda está em desenvolvimento, vamos dizer assim. Algumas delas já estão funcionando bem, mas aí a gente cai nessa briga. Web com nativo. A gente faz web, faz nativo, os dois fica nessas opiniões. É melhor fazer nativo, é melhor fazer web, porque a gente vê que o web com HTML5 ainda não está pronto. O HTML5 é a grande aposta para a gente conseguir isso. E no meio dessa briga aí, eles começaram a aparecer soluções que vem tentando atender dessa forma. Enquanto essa briga rola, vamos sendo semi-nativo, nativo, vão web, vamos virar híbrido. Aí surgiu o PhoneGap, que virou Apache Cordova, em que você consegue desenvolver com as tecnologias que a gente já conhece, JavaScript, CSS, HTML, e ele gera o código nativo. Bem, isso não é, né? Aí tem várias críticas, principalmente em relação à performance, porque não tem como ser como igual ao nativo. Ele não quer ser, ele não tenta ser igual ao nativo e fazer a propaganda de que vai solucionar todos os seus problemas, mas ele é uma forma, enquanto está rolando essa briga, uma forma de suportar, e é uma opção que a gente tem para poder usar quando a gente precisar desenvolver de multiplataforma, porque a gente vai estar desenvolvendo com a única tecnologia que a gente já conhece e que não precisa aprender uma plataforma específica, tanto de iOS quanto de Android, para poder você ter sua app. Um dos problemas dele, assim, que é bastante criticado, é sobre o lance da WebView. O que é WebView? WebView é, dentro de uma app, você ter um ambiente como se fosse um browser, e aí ele muitas vezes coloca uma carcaça desse web browser lá. Você está dentro de uma app, mas é como se você estivesse dentro de um site na app.
Então, a experiência não tem como ser boa desse jeito, mas depende da forma que você projeta. Muitas das features que o Cordova e o PhoneGap têm, inclusive lançaram o Ionic Framework também, que tem componentes que eles já geram como se fosse nativo, mas muita coisa vai ser web view, a performance pode não ser das melhores, mas dependendo do caso, é plausível você usar e tem muitas apps usando ele e que funcionam muito bem. Então depende da forma como você implementa, ela pode ser uma dessas soluções. Então nesse caso, depois de tudo que eu falei aqui de tecnologias e essa historinha que eu contei, qual plataforma que a gente deveria usar? Usar o PhoneGap, usar HTML5, fazer uma app de totalmente diferente que seja isolada? Ou seja, no fim das contas, depende. Ah, por que depende? Porque quando você usa desktop, você está num contexto. E a gente sempre ficou acostumado com esse contexto, que a gente tem um CPU foda, a gente tem uma conexão rápida, a gente tem a tela grande, a gente está sentado confortável, a gente está focado, a gente tem um teclado em que a gente pode digitar bem e ser bem produtivo em relação a produzir textos. E a gente tem uma tela grande, a gente está parado. Aí no mundo do celular a gente tem esse uso, que é em diferentes situações, em diferentes plataformas. E assim, pensando nesse contexto, em qual plataforma utilizar, caindo mais no caso de exemplo da Globo.com, a gente passou por essa história aqui. A gente queria chegar num modelo em que a gente tivesse um desenvolvimento rápido e que fizesse uma melhor entrega, né, da solução mobile para a empresa, de todos os portais. E fosse de forma escalável. Então, inicialmente, para poder atender, como ainda não esse mundo de plataformas, do que utilizar, responsive design não é legal porque tem problema de performance, a gente cai no responsive server side, mas não, também não é completo. Então, nessa briga aí, a Globo.com acabou utilizando a solução .m. O que seria o .m? .m é um site desenvolvido somente para celular, em que ele, quando detecta que é um celular, ele redireciona para um m.portal. Então, um tempo atrás, acho que era de se notar que quando você entrava na Globo.com e eu direcionava para um site m.globo.com. Era um site totalmente separado, naquele modelo que eu mostrei, como se fosse uma outra aplicação. Então, tinha código diferente, tinha equipe de desenvolvimento diferente. E aí, isso a gente acaba tendo URLs separadas. E o próprio Google veio com uma diretriz falando que site m não é legal, é um outro site. Você está perdendo essa ideia de multiplataformas, você fazendo um site separado. E muitas vezes acontecia coisas bizarras, como você compartilhou no Facebook uma matéria que estava no site .m, a pessoa vai abrir no seu computador e vai abrir uma versão do celular, porque ele tá, a URL é a m, então quando é um site .m ele detecta o celular. Aí você tem que detectar no site que você está no celular se o cara veio de um desktop. Então, assim, a bizarrice desse tipo acontece, mas é uma solução que foi encontrada ali de forma rápida para atender todos os produtos, e porque o que a gente precisava é que o usuário tivesse uma experiência no celular melhorada. Então a gente passou para o design responsivo. Com o design responsivo, a gente conseguiu adaptar vários portais para ele poder simplesmente se adaptar à tela. Mas o design responsivo não pode ir só aí, então, porque tem um lance de performance e outras coisas. Exemplo, se você redimensionar as imagens, vou falar um pouquinho na frente aqui. Se você redimensionar as imagens, você vai estar carregando a imagem original. Então, se você tem uma imagem de 1 mega e redimensionar para o celular, a imagem será de 1 mega. E 1 mega, uma imagem para o celular, não é plausível. Então, a gente acaba caindo em armadilhas desse tipo, mas o site se adapta. Você não precisa mais ter uma versão desktop no mobile. Você tem um tipo de adaptação em que o responsive design acabou resolvendo. E só que por esses problemas de performance, a gente acabou evoluindo para o RES, que é o Responsive Web Design, ou Server Side Components. Então você usa componentes do servidor para poder fazer esse tipo de entrega, como eu falei anteriormente. Então, usando o design responsivo para poder adaptar e o RES para poder fazer uma entrega separada, a gente consegue ter um bom equilíbrio ali da forma de desenvolver. Mas isso são sites que já existem e que já estão pensados no desktop. Então, pensando nisso, surgiu um paradigma diferente, já que o mobile é o maior uso, assim, é o uso primário atualmente dos usuários. Por que que a gente não desenvolve só pensando no celular e evolui para o desktop depois? E aí então a gente começou a adotar isso em alguns projetos e deu bastante certo, porque você acaba focando na estratégia de conteúdo para celular e acaba otimizando também, você acaba tendo aquela experiência específica no celular e mais simples, acaba sendo mais leve também e vai evoluindo quando chega em outros dispositivos. Então, o Mobile First foi a quarta solução que a gente chegou. Acabou com os sites .m. O Mobile First, Responsive Design e REST são atualmente as tecnologias usadas. Então, para os sites que já existem,
o Mobile First não faz sentido, porque você precisa reconstruir do zero. É uma nova forma de pensar na construção e desenvolvimento de website. Então, o design responsive REST soluciona para os sites que já existem, mas ainda assim não será uma solução ideal. E o Mobile First para projetos novos acabou sendo esse equilíbrio. Então, falando um pouquinho de cada, e assim, pela experiência que a gente passou, o que a gente teria? O design responsive é ideal para projetos legados, ou seja, se o projeto já existe, usem ele para poder se adaptarem, para não ter uma versão desktop no mobile que é bem ruim, não adaptada. Então você consegue, através do CSS com design responsivo, você consegue mudar o layout de acordo com o comportamento da tela e assim chegar nessa experiência otimizada, adaptada para a tela do celular. Então, o que é ruim do design responsivo? A performance é ruim em dispositivos móveis, como eu falei, você só está adaptando a tela. Se o site tem 5 MB o carregamento final, o site no celular vai ter esses 5 MB no carregamento final. E às vezes as adaptações são inviáveis. Então, se você pensou num menu que é totalmente desktop, antes das pessoas começarem a utilizar, você tem um menu que foi feito há 6 anos atrás e está funcionando bem desktop, pode ser que adaptar ele para o celular seja inviável. Você tem que reconstruir e repensá-lo. Então, isso é ruim de usar responsivo. Você está tentando adaptar uma coisa que já foi consolidada como experiência para tal dispositivo. Como eu falei, os contextos de uso são diferentes e às vezes se torna realmente inviável. E aí, como eu falei, o que é carregado em um acaba sendo carregado em outro, então você tem o tamanho final da página o mesmo, então isso não é legal. Então, o que o REST resolve em relação ao design responsivo? Você tem um conteúdo sob demanda que vem do servidor, ou seja, detecta se o cara tem um celular X, se o cara tem um celular X, não entrega tal componente, tal estrutura de HTML, não carrega tal JavaScript, então você consegue ter esse controle no servidor, então ele nem chega no usuário. Então, aí você tem uma experiência realmente, realmente mais otimizada em relação a isso. Ele tem uma melhor performance, ele detecta o dispositivo, mas ao mesmo tempo que ele detecta o dispositivo, ele é ruim, porque você vai estar fazendo conteúdo para o dispositivo específico. Você não olha o tamanho de tela, você olha capacidades do aparelho, e se o aparelho, tipo, você detectar se é um iPhone, é bem ruim, porque existem iPhones diferentes, então você começa, se for iPhone 5, se for o 6, se for o 4... Então, isso tem um lado bom de você detectar, fazer uma entrega otimizada, mas tem um lado ruim que você está atendendo um aparelho específico, que você deveria atender funcionalidades e um conjunto de coisas, mas não a marca do aparelho em si. E aí o Mobile First veio depois, né? O que ele teria de vantagem? Ele é mais simples, ou seja, você foca na simplicidade, então você não fica tentando... deixar sobrecarregado de conteúdos, sendo que você está em ambientes mobile, então você pensa no foco no usuário, que tem que fazer tarefas simples, com pouco conteúdo, passo a passo, é bem mais diluída essa experiência. E aí ele oferece suporte gradativo, ou seja, o celular mais simples, ele tem que ter um suporte X, então você começa a fazer muito simples e vai evoluindo para celulares com maiores capacidades, aí você vai para tablet, você vai para desktop, mas você pensa primeiro no celular. E o carregamento, no final das contas, vai ficar no celular. O Mobile First não é uma tecnologia isolada. O Mobile First, o design responsivo é Mobile First também, só que é só a forma de pensar, é a forma de inverter em que dispositivo você começa a desenvolver. Então, o Mobile First, você usa design responsivo REST, só que de uma forma diferente. Então, assim, a gente tem esse mundo aí que a gente cai também no lance da eu tenho um site adaptado para celular, eu tenho um site adaptado para desktop e tablet. E as apps? O que eu faço com as apps? Que também são experiências que precisam ser pensadas, você precisa atingir esse tipo de usuário. Então, a gente tem aqui, né, a distribuição, faz essa distribuição para os sites mobile, tablet, desktop adaptados. A gente conseguiu resolver isso usando essas soluções que eu acabei de falar, só que a gente cai também até o lance de se você quiser suportar para TV. Tudo que tem web browser, a gente teoricamente consegue suportar utilizando essas soluções. Até aparelhos que a gente não prevê ainda, porque não tem como testar em todos. Mas aí, como a gente publica na Apple Store? A gente não tem essa ponte, não tem como chegar até lá. Então, uma arquitetura multiplataforma, fica esse buraco, você precisa ainda assim desenvolver uma solução específica para iOS, Android, Windows Phone, mas tentando utilizar o que eu falei, utilizando APIs para você não ter que duplicar conteúdo ou fonte de conteúdo. A fonte de conteúdo ficaria no mesmo lugar. Um outro problema também que a gente tem é que, para quem gera conteúdo, o paradigma de desktop é você tem o WordPress, o Joomla, todos os editores de texto que a gente conhece atualmente, eles são adaptados para desktop também. Você tem um editor
em que é what you see, what you get. O que você vê no editor, você vai ver no site final. E aí você fica diagramando como se fosse um desktop. Isso não é mais realidade. A gente, você faz um post no WordPress, por exemplo, você fica ali diagramando, botando colunas e tal, e sendo que a experiência no celular talvez pode não ser a mesma. Então, você está projetando uma coisa que é para você ter a sensação de que é como o usuário vai ver, e no final das contas não é isso que ele vai ver. Então, a gente está indo para o paradigma que é o content first. A gente já adota na Globo.com em algumas soluções, que é a gente desenvolver conteúdos em blocos. Ou seja, o cara que está desenvolvendo conteúdo, ele só desenvolve conteúdo. Ele não pensa em como esse conteúdo vai ser entregue, porque ele não sabe onde vai ser entregue. Pode ser no celular, pode ser no tablet. Então, ele desenvolve blocos de conteúdo. Como, por exemplo, eu quero inserir uma imagem. Não, eu não vou inserir imagem dentro do editor misturado com um monte de textos e outras coisas. Eu vou inserir uma imagem, um componente de imagem, um componente de texto, um componente de alguma coisa, X, Y. Então, assim, você vai tendo blocos que você vai botando um abaixo do outro, ou não necessariamente abaixo do outro. Dependendo do dispositivo, pode ser que ele se arranje de forma diferente. E aí, na hora da entrega, é a arquitetura da aplicação e o front-end que vai determinar como vai ser. Então, assim, agora está havendo uma separação de tarefas. O editor simplesmente só produz o conteúdo. Como esse conteúdo vai ser exibido, aí vai depender da forma de entrega. Então, com o Mobile First, isso veio mais à tona, porque aquele lance que eu falei, estratégia de conteúdo acaba entrando como primordial. Então, o Mobile First seria isso. Além disso, o lance de pensar em design no browser, que é você precisa desde antes já testar o comportamento da tela, como vai ser em diferentes situações, e não mais pensar no pixel perfect, que é aquela ideia da o cara faz o design no Photoshop e o espaço entre um elemento e outro é 30 pixels, então tem que ser 30 pixels e tem que bater 30 pixels. Não, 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 essa não é a forma mais. A gente está tentando trabalhar de uma forma que seja mais flexível. A gente já vê no browser, já tentar fazer protótipos fora do PSD. O PSD ainda é útil, você faz para poder definir o design, mas o PSD estava sendo usado também como ferramenta de validação de layout em si, e sendo que o comportamento pode mudar. Então, assim, você tem várias telas, então você tem que testar mais essa flexibilidade da tela do que ficar testando em si uma situação X. Também essa ideia de, ah, não, vamos testar no celular, e aí no celular tem que ficar com tal aparência. Você está se testando num celular específico. A gente tem cinco celulares para testar. E não são cinco celulares o total de celulares em que as pessoas usam. Então, não tem como você testar em todos os celulares. Então, você tem que pensar mais no comportamento de uma forma geral, fazer um design no browser, que é já pensar essa flexibilidade no próprio browser, do que pensar primeiramente em desenvolver, validando perfeitamente em uma situação X, porque tem situações mais imprevistas. É muito mais complexo do que isso. E a gente ainda está no paradigma da validação, daquele processo. O design faz, passa para a gente, desenvolvedor vai lá, desenvolve, volta para o design, valida. E essa forma precisa ser mais integrada nesse novo paradigma. Vou mostrar um exemplo aqui, já mais em código, de como o Mobile First também ele economiza em relação a tamanho final do CSS, do arquivo, e mostrando que ele torna mais simples o desenvolvimento do layout. Aqui tem um layout de duas colunas que passa para uma coluna no mobile. E aí, geralmente, é isso que acontece, é o padrão. Você tem duas colunas, o celular é muito pequeno, então você vai lá e joga uma coluna para baixo. O CSS disso ficaria assim. Você teria uma coluna, né? Cada coluna tem a classe column, então você flutuaria para a esquerda e daria uma largura de 50%. Aí o conteúdo ia para a esquerda, e como ia sobrar 50%, o outro iria ficar 50% para a direita. E aí a gente tem um media carry aqui, que é uma declaração CSS que fala, de acordo com a tela, com o tamanho da tela, se comporte de tal forma. Então a gente tem um media carry que fala, quando chegar na resolução, nessa resolução X, que é a segunda, você para de flutuar, ou seja, os blocos vão ocupar todo o espaço, e aí a largura passa a ser automática. Então, aí dessa forma, você tem um CSS em que você bota, né, o layout certinho, como você gostaria, da forma usual, e aí, quando chegar numa resolução menor, você vai lá e anula essa flutuação, ocupa a tela inteira e dá uma largura automática, e ele vai ficar se comportando como um celular. Então, isso aí, você tem esse CSS. Pensando no Mobile First, que é simplesmente inverter a ordem como a gente desenvolve, se a gente desenvolver primeiro para essa tela, simplesmente fazendo engenharia reversa, que na verdade engenharia reversa é como a gente faz agora, a gente teria esse caso.
Ou seja, a gente teria 50% menos de código. Por quê? Porque eu estou botando só um media carry falando que a partir de tal tela, que é 50M, que seria o tamanho do celular, quer dizer, o tamanho entre o celular e o desktop, eu vou lá, mando flutuar para a esquerda e dou largura de 50%. Ou seja, sem eu dizer nada, esse primeiro caso já é atendido. Eu não preciso de nenhum CSS para poder deixar o layout assim. Então, a gente consegue ter 50% e com isso, por exemplo, o Bootstrap, que é um framework que agora a versão 3 usa, Mobile First, eles reconstruíram do zero o código novamente e ficou 50% menor o arquivo final, porque para cada CSS isso acontece. Se você pensar Mobile First, o final do seu CSS acaba sendo bem menor e otimizado totalmente para celular. Então, acaba sendo bem vantajoso você pensar dessa forma, ter esse tipo de flexibilidade. E na parte de JavaScript, você tem que pensar também, essa separação é cada vez mais nítida, que a gente precisa ter um JavaScript não obstrusivo, em que, de acordo com a capacidade do aparelho, esse JavaScript vai utilizando esses recursos no desktop, se tem alguma coisa que é necessária. Por exemplo, o efeito de você passar o mouse em cima de um link e aparecer alguma coisa. Esse efeito é um efeito somente no desktop, que você está com o mouse. No celular você não precisa disso. Então você vai carregar esse efeito somente no desktop. Então você consegue fazer em camadas para poder tentar dar capacidade só se o dispositivo ter. No caso, quando tem mouse, aplica-se o hover. Se não tem mouse, vai ficar sem esse código. Então, com isso também tem a parte de JavaScript sob demanda, que é carregar o conteúdo mais simples e, às vezes, por demanda, quando você tenta carregar um novo conteúdo, ele vai lá e carrega esse conteúdo. Ou seja, aqui a gente tem de laranja a coisa, e de preto, o que não é a coisa. Ou seja, o principal está nessa coisa, e se o usuário precisa de alguma coisa a mais, ele carrega isso sob demanda para não onerar o carregamento e prejudicar na performance do celular, que é bem importante, principalmente conexões 3G e a qualidade da internet que a gente tem. E aí a gente também, com JavaScript, tem que testar por capacidade, entrando nesse lance de testar de acordo com a capacidade do aparelho, a gente tem aqui uma ferramenta chamada Modernize, que é uma biblioteca de JavaScript, em que você consegue testar se onde o aparelho que você está tem tal capacidade. Então, aqui, por exemplo, ele faz um teste se tem geolocation. Se tiver o geolocation, carrega o geolocation JS. E aí você consegue tratar, por exemplo, se tem um geolocation, ao invés de falar, ah, não, ele tem um celular. Não importa se é um celular, importa que ele tem capacidade do geolocation, que você está querendo explorar o geolocation. Então, não é bem por aparelho, como eu falei um tempo atrás. É você fazer esse tipo de teste. E aí ele tem essa ideia de app e nope. O app carrega um script caso tenha, e o nope carrega um outro script caso não tenha. Por exemplo, aqui o nope tentaria carregar para o IP se o cara tentar... se você precisar de alguma aproximação da localização do cara. Então, se sua app ou aplicativo precisa disso como ponto central dela, ela depende disso, como se fosse uma aplicação de GPS, por exemplo, você precisa de alguma forma saber. Então, se o dispositivo não tem, você tem que ter um tipo de fallback. Se você tem com esse fallback, você não fica perdido no espaço e não calcula o IP do cara, e aí não sabe onde ele está, e aí você não deixa a funcionalidade para lá. Outro ponto bem tenso é como a gente trata imagem, falei um tempo atrás, não só o tratamento de imagem em termos de redimensionamento, como eu falei, porque no celular ela pode ficar menor, mas ainda assim o tamanho do arquivo é maior, mas ainda assim tem um lance. Nesse exemplo aqui mesmo, você tem um cachorrinho, esse cachorrinho precisa, ele é o principal da imagem, então não é só diminuir o tamanho da imagem. Se você diminuir o tamanho da imagem, nesse caso no celular, vai ficar uma formiga e não um cachorro. Você não vai ver, às vezes você não consegue nem ver o que é, porque o celular é pequeno, aí você tem que ficar dando zoom. Então, nesse caso, tem que haver um corte inteligente também da imagem. Então não é só a questão de redimensionar. Tem uma foto famosa do Obama fazendo um discurso que mostra bem isso. Aí, quando diminui a imagem do Obama fazendo um discurso, você não consegue ver o Obama. Então, o principal da imagem, ela precisa ser destacada. Então, nesse caso, você precisa de um tipo de corte inteligente. Quais são as soluções que existem para tratar a imagem nesse mundo multidispositivo? A gente tem o Picture Fill, que seria uma ferramenta, uma tag nova, que você consegue separar vários sources. Ele é uma libjs, mas é uma implementação do HTML5, que enquanto ele não é suportado, você pode usar essa biblioteca. E os browsers que já suportam, continuar falando aqui. Aí, então,
o Picture Fill acaba, você consegue de alguma forma fazer esse tipo de suporte. Oi. Então você consegue fazer esse tipo de suporte de conseguir dizer, de acordo com o tamanho de tela, carrega tal imagem. Então você consegue tratar isso no front-end. Então você tem várias declarações de vários grupos de imagem com diferente resolução de tela. Então você pode usar essa ferramenta e quando o HTML5 passar a suportar em todos os browsers, você pode simplesmente retirar. Ele usa o padrão do HTML5. E aí temos a Glow.com, uma ferramenta open source bastante usada, que é o Tumblr, que é para fazer esse tipo de tratamento que eu falei, o corte inteligente da imagem. Então, usando o Picture Fill para detectar qual a resolução de tela, a gente consegue com o Tumblr tratar, usando uma solução de servidor que eu falei, o RES, usando o componente server-side, detectando o aparelho, entregar uma imagem já otimizada para os dispositivos. E assim a gente consegue atender Nesse quesito de ter uma solução de imagens completa, e acho que a gente conseguiu chegar bem nesse ponto. Então, dependendo, se você está no celular, a imagem carregada vai ser menor, o tamanho final do arquivo dela, ela já vai ser cortada, vai ter um corte inteligente, então a gente faz um tratamento adequado de acordo com o dispositivo, usando o Tumblr. Ele já tem todas essas ferramentas, e quem quiser já pode instalar e usar no seu servidor, e fazer esse tipo de tratamento, tanto para redimensionar, tanto para poder fazer o corte inteligente. Outra coisa também que é necessário pensar no mundo mais de plataforma é como a gente tratar os ícones, principalmente no mundo retina. O iPhone lançou essa ideia de retina em que a tela tem o dobro de pixels do normal. Então, se você tem uma imagem, um ícone, você botou um ícone qualquer na sua página e você está no Retina, o ícone equivale ao dobro do que você colocou. Então, se ele tem 30x30, ele vai ser 60x60, e aí o seu ícone vai ficar quebrado, porque se você tiver botado um PNG, ele vai redimensionar e vai perder a qualidade. Então, a gente tem que pensar também em uma forma flexível de atender esse tipo de abordagem. Então, a gente tem a ideia do Icon Fonts, que é você usar fontes, caracteres de fontes como ícones. E como a fonte é flexível, você controla o tamanho dela por CSS, então fica uma solução ótima, porque você consegue dizer, botando unidades relativas, você consegue aumentar a fonte de acordo com o dispositivo. Então a gente consegue ser flexível e atender dessa forma. A gente consegue mudar a cor também, então consegue fazer tratamento em diferentes estados. A única limitação para a fonte, fonte ícones, é que ela é monocromática. Então, se você tem ícones que é mais de uma cor, você não consegue fazer isso com ele. Então, para isso, tem uma solução mais completa, que é o SVG. Então, a gente usando o SVG também, a gente consegue essa flexibilidade de aumentar, diminuir e atender a retina. Se tiver que dobrar a quantidade de pixels, você não vai perder qualidade. Ele é desenhado, ele funciona baseado em instruções. Então, aqui tem um exemplo. Ele é um XML, né? Esse exemplo aqui está mandando desenhar um círculo. Então, ele desenha esse círculo em tempo de execução, e aí dessa forma, ele também você consegue preencher com cores diferentes. Então, você consegue atender a retina isso de uma forma escalável também. Pegando um pouquinho de ferramentas que a gente vem utilizando também para poder facilitar coisas desse tipo, a gente tem frameworks como o Bootstrap, o Foundation, o Skeleton. Eles funcionam basicamente da mesma forma. Então, eles têm grids que você consegue fazer essa adaptação de tela, como eu mostrei um tempo atrás aqui, do design, de conseguir se adaptar para o celular sem você ter que ficar desenvolvendo do zero. Ele já tem um framework de grid completo para poder fazer isso de uma forma legal. O Ionic Framework, que é para você desenvolver usando com Apache Cordova, para você desenvolver apps usando HTML e CSS. Então, ele já tem vários componentes básicos em que você consegue oferecer para o usuário uma app que tenha experiência próxima da nativa, com vários componentes que já geram código nativo também. E aí, com esses frameworks, você consegue eliminar muita coisa do que eu falei aqui, mas é bom você entender o funcionamento interno. Mas com eles já tem muitas coisas prontas para já utilizar usando esse paradigma. Todos esses frameworks foram feitos, as versões mais novas foram feitas usando o Mobile First, então eles já têm essa fluidez, você não precisa se preocupar muito. Utilizando eles, você já consegue se adaptar bem ao celular quando você desenvolve a tela. Mostrar aqui também uma solução em JavaScript com Bootstrap como exemplo de como você, de uma forma simples, consegue adaptar uma funcionalidade para o celular. Aqui, por exemplo,
É um carrossel. O carrossel é um componente que tem no Bootstrap e tem em outros frameworks também, que é você tem uma imagem, aí você quer ficar passando as imagens para outra, e tem um efeitozinho que troca entre uma imagem e outra. E no desktop você tem geralmente, né, um botão de próximo e anterior. Aí você clica no próximo, clica no anterior, e aí no celular isso não faz muito sentido, porque você intuitivamente quer passar assim. Você tem o gesto com o dedo e quer passar a imagem dessa forma. Então, assim, o Bootstrap não vem nele já uma forma de fazer isso. Ele tem o carrossel, mas ele não faz isso. Mas aqui, com uma função simples, por exemplo, eu botei aqui um evento. Eu botei um evento de swipe right, swipe left, e mandei, se detectei se tem touch. Se tiver touch, ele aciona o evento do carrossel para poder passar e ir para o anterior. Então, é uma forma fácil de você dar esse suporte. E aí a gente consegue ter um carrossel multi-device e consegue atender a todos os dispositivos com o toque. Aqui um exemplo do framework do carrossel, o framework do Bootstrap, o carrossel ficou na cabeça. Como o Bootstrap utiliza uma forma de conseguir adaptar diferentes telas, né? Então, assim, você tem aí as formas, o jeito de declarar as colunas e como funciona para poder conseguir atingir isso. Tem lá na documentação certinho, então você consegue fazer esse tipo de dizer como o layout vai se adaptar em cada tela. Ele tem a ideia do grid semântico também. Então, com o grid semântico você consegue não utilizar as classes no HTML, você consegue, através do LESS, que é uma linguagem pré-processada de CSS, você consegue dizer como esse layout vai funcionar. Isso tem tudo lá na documentação, só estou passando referências aqui mesmo para vocês entenderem melhor. Utilizando o SAS também, com o SUSE, a gente consegue ter um framework que a gente chama de Mobile First Magic Grid, que a gente consegue, de uma forma fácil, intuitiva, fazer declarações falando. Quando tiver no breakpoint, isso funciona de tal forma. Então, você consegue se adaptar de uma forma legal desse jeito. Também é só dar uma olhada, SUSE Framework CSS, lá vocês vão ver como ele funciona e como ele facilita esse desenvolvimento para Mobile First. Só que o Bootstrap já tem incluído um framework próprio. Então, são ferramentas diferentes que a gente usa dependendo do projeto. Mas aí, no fim das contas, eu falei isso tudo, são soluções para serem usadas. Aqui eu dei as ferramentas, então, só ideias de qual seria a forma melhor de utilizar. Não é um caso, não é fixo, não existe um caso certo e perfeito. Mas, no fim das contas, o que a gente está tentando fazer é fazer uma entrega para o usuário, uma app, um mobile, um site, que quer simplesmente usar seu serviço. Aqui é uma estatística de vários tipos de uso, ele usa o tempo que ele passa em cada dispositivo. Então, assim, você quer atendê-los em todos os lugares. Então, o que a gente está fazendo, no fim das contas, é tentar fazer a melhor entrega para eles. Ele só quer surfar na internet, usar a internet, às vezes, desse jeito, em situações assim. Então, você tem que fazer alguma coisa que seja fácil. Imagina se ele está na janela tentando pegar o 3G e quer clicar no teu ícone de comprar, e o teu ícone de comprar está ruim, está pequeno, ele não consegue, o celular cai da janela e aí dá merda. Então, assim, não, você tem que tentar atender ele de alguma forma e com a melhor solução. E espero ter passado a melhor plataforma, não a melhor plataforma, mas as soluções, diferentes ferramentas para poder te dar a capacidade de decidir isso melhor. E aí, no fim das contas, qual é a melhor plataforma que a gente tem que utilizar? No fim das contas, ainda depende. Então, todos esses casos que eu mostrei aqui, espero que dê uma luz para a gente ver a complexidade desse novo paradigma que é desenvolver para multiplataforma. E então, é isso. Obrigado, pessoal. Aqui está meu contato. Quem quiser, tem um post sobre essa palestra lá no meu blog. Então é só entrar em contato, qualquer dúvida. Se alguém tiver alguma dúvida, eu tenho brindes aqui para quem tiver. Então, mas não vale qualquer pergunta, tem que ser uma pergunta bem pensada. Então, alguma dúvida? Você escolheu. Como que eu poderia? É uma solução nativa, ainda depende do caso, vou. Para você se adaptar multiplataforma, você faria um app ou não? Então, a solução. Acho que eu entendi sua pergunta. Tipo assim, se a gente ainda utiliza a solução nativa, se ela deve ser usada. Então, ela ainda. Acho que falando, para o usuário, no fim das contas, não importa. Muitos usuários querem navegar no site, ou às vezes querem entrar, dependendo da situação, querem entrar no navegador
pelo browser mesmo do mobile, mas ele quer ter uma app também. Então, não existe isso de ou eu faço nativo ou eu faço web. A realidade está mostrando que você tem que fazer os dois. Você precisa atender de alguma forma, você precisa atender o seu serviço, o que você tá oferecendo. Você tem que fazer esse tipo de entrega para mais dispositivos possíveis. É o que eu tentei mostrar aqui, que às vezes não vale a pena você desenvolver uma app nativa pelo custo também. Você vai desenvolver várias plataformas que são diferentes para poder fazer a manutenção disso, é mais complicado. Então, se você quer uma coisa que seja lançado rápido, de uma forma eficiente, tem soluções hoje que entregam bem, que é como eu mostrei, o PhoneGap, o Cordova, usando o Ionic Framework, você consegue desenvolver uma app para celular com experiência razoável. Aí depende da forma como você vai desenvolver. Então, você pode entregar ruim se o projeto for ruim. Então, a solução em si é boa. Assim, vários casos lá, a gente, por exemplo, a gente tem um hackathon, por exemplo, lá na Globo.com, que a gente lança novas ideias. Geralmente a gente desenvolve com PhoneGap, para poder mostrar. E se funcionou ok, vale o investimento, aí sim a gente pode investir em uma equipe para poder ficar dedicada ali para construir nativo. Você chegou a falar que, a mencionar várias bibliotecas para você solucionar o caso do design e tal. Mas você chegar a juntar tudo, Modernizer, usar todas essas bibliotecas, Bootstrap, não prejudica a performance do mobile? Entendi. Sim, então. Tem ponto. Modernizer, por exemplo, ele você não precisa instalar ele completo. Você pode instalar a lib separada de cada coisa que você quer testar. Então, acaba sendo bastante eficiente, porque ele testa todas as capacidades que tem do HTML, praticamente, do JavaScript. Então, se você quer testar só geolocation, você pode baixar o Modernize, que verifica só o geolocation. Então, a gente acaba fazendo dessa forma para poder tentar otimizar. Mas, realmente, por exemplo, mas o Modernize soluciona uma coisa, o Bootstrap soluciona outra. Então, assim, o que eu não recomendaria é usar duas coisas que solucionam a mesma coisa. Por exemplo, usar dois frameworks num projeto só. Então, assim, para diferentes coisas, acaba valendo a pena. E o Bootstrap também tem um esquema de você fazer um download personalizado e você pega só o que você precisa. Então, justamente pegar só o que realmente é necessário para solucionar aquele problema. Se você pegar, fazer o download todo, e aí realmente fica pesado e onera. Ficar juntando várias coisas assim, acaba prejudicando também. Sim, sim. Se juntar completo, mas se juntar o que você precisa para solucionar o problema, a melhor performance é igual o Vapor JS. Não sei se já ouviu falar. O Vapor JS é um código JavaScript, é o framework mais rápido em JavaScript, ele não tem código nenhum. Então, para ser mais rápido, não tem que ter código. Então, é você pensar só exatamente sobre a demanda que você precisa. Oi. Eu estou pretendendo desenvolver uma aplicação mobile utilizando o NFC. Tu saberia me dizer se é recomendável fazer ela ou em linguagem nativa ou utilizando algum framework ali que utiliza o Cordova, talvez o Ionic? Então, o Ionic é mais bibliotecas de interface, é como se fosse um Bootstrap para nativo, para o celular. Ele é mais componentes de interface mesmo, de como você vai interagir. Então, tem listas, formulários adaptados. Agora, o que você está querendo, o NFC, já é mais do Cordova mesmo. Ele tem na API, então, a API dele é uma API de JS estendida. Então, do mesmo jeito que você tem o JavaScript que você acessa geolocation, essas coisas, o Cordova tem um JS que você consegue acessar Bluetooth, consegue fazer coisas desse tipo. Então, ele tem o suporte para NFC. NFC sim, aí você vai encontrar várias bibliotecas e aí ela é transportada para o nativo. Se ela não tiver, você pode criar um plugin em que você consegue fazer esse DSL, essa conversão do JS para o nativo, tanto para iOS quanto para Android, Windows Phone, etc. Então sim, é possível e pode ser uma boa, no caso, se você não tiver dinheiro, tempo suficiente para poder investir em soluções separadas. Certo, a diferença de performance não é muito grande. Então, pois é, exatamente como foi desenvolvido o plugin. Porque assim, é um JavaScript que vai gerar o código nativo. A forma como foi feito esse plugin pode ser que seja o código gerado final, pode ser o código que seria sido desenvolvido como se fosse nativo, mas é de uma forma mais genérica. Claro que a performance pode ser prejudicada, dependendo da situação, mas é isso te falando, aquela balança que você tem para pesar. Se você desenvolver específico para cada aparelho, você vai fazer a solução perfeita para o aparelho, mas você vai estar desenvolvendo ali de forma específica.
Então, você consegue sim com ele ter uma boa performance, principalmente se for você que, se você entender a fundo como funciona o NFC e você desenvolver esse plugin. Mas como tem a ferramenta open source, igual do Bluetooth, eu usei um tempo atrás do Bluetooth, tem muitas bibliotecas já desenvolvidas Bluetooth, então muita gente e a comunidade contribuindo conseguiu, vai melhorando cada vez mais a performance. Olá. Vocês adotaram a solução, vocês saíram da solução da URL separada aí, né? Isso. Apesar disso, eu ainda percebo grandes sites, assim, grandes empresas que ainda têm essa política do URL separado. Diante da desvantagem de eu carregar todo o conteúdo que você passou ali, né, quando eu uso o Mobile First, por exemplo, as empresas que têm a capacidade de ter esses setores ou essa estrutura para ter uma URL separada, será que não é vantagem continuar com a URL separada? Então, aí vai de política, porque continuar com a URL separada, no caso nosso mesmo, por exemplo, a gente viu na prática que não se sustenta, porque, por exemplo, a gente tinha contratado uma empresa para poder fazer e depois a solução ficou com a gente toda vez que vai desenvolver uma coisa nova, a gente precisa ir lá implementar nesse site.m. Então fica dois sistemas diferentes que você tem que dar manutenção, sendo que a solução .m só fez sentido até a gente descobrir e consolidar mesmo a solução de responsive com a solução server-side. A gente foi evoluindo o know-how disso. Talvez a empresa, as empresas que você esteja citando que ainda está nesse modelo, talvez ela não tenha desenvolvido o know-how, ela continuou dependente dessa solução e ela está com know-how nessa solução. A gente usou essa solução temporária e ficou investindo em outras. E quando a gente começou a investir em outras e deu certo em um projeto, em outro projeto, a gente expandiu para a empresa inteira e foi cada vez mais matando essa solução .m. Aí as outras empresas podem ser que continuem investindo nessa solução .m como a ideal. Mas se você for lá nas recomendações do Google, ele fala... inclusive, o site não é amigável para busca no Google. Então, ele fala, a forma recomendável é o Responsive Web Design. Que você tem uma URL única, um lugar único em que você acessa o conteúdo. Então, depois que o Google botou isso, ficou mais claro ainda que esse não é o caminho. Ok, obrigado. Tem uma pergunta. Desculpa. Não, eu acho que seria algo muito fora da casinha, ou pode... Eu acho que isso aí é um a gente ainda está evoluindo nisso, assim, aprendendo esse lance do Mobile First, pensando como o projeto desenvolver assim, eu acho que seria um próximo passo. Mas ainda não chegamos, é uma ótima abordagem pensar nisso, que aí você não precisa, você capta cada vez mais os dados, vai conhecendo o usuário. Sim, e aí você consegue de uma forma inteligente entregar o conteúdo certo. Não, a gente chegou nesse nível ainda não, mas bem legal saber. Falando, a pouca experiência que eu tenho nessa área, eu vejo, por exemplo, nos aplicativos nativos, utilizando algumas linguagens de programação, por exemplo, Java, né? Será que essas linguagens elas se perderam sentido usando a web? Que, por exemplo, que eu saiba, parece que o Java, por exemplo, se integra bem com... Poderia integrar, por exemplo, com HTML5, né? Seria que os frameworks, CSS, JavaScript, eles, na verdade, fazem com que perde esse sentido das linguagens de programação? Não, então, eu acho que elas se complementam, eu não acho que elas sejam disputam entre si. Então, assim, a linguagem de servidor, por exemplo, igual o Java, usando ela como linguagem de servidor, ela vai entregar, no final das contas, um HTML, mas o HTML é um HTML, tipo, o Java geraria o HTML. Então, as linguagens de front-end estão crescendo cada vez mais, assim, e solucionando os problemas que às vezes não tem no servidor. Por exemplo, o Node.js é JavaScript, só que no servidor. Então, assim, eu não acho que esteja perdendo, mas eu acho que sim, está crescendo muito essa dependência do front-end, então eu acho que ele está ganhando a importância que ele deveria, e as outras solucionam problemas que ele não soluciona. Então, igual como eu mostrei aqui, tem o Responsive Design com o Server-Side Components. O Responsive Design, por si só,
que é só solução no front-end, não soluciona o problema. Então, ela precisa de linguagem de servidor para poder fazer essa ajuda, de entregar o conteúdo já de forma certa. Então, cada um tem seu universo para solucionar seu tipo de problema, e usar o melhor de cada uma, eu acho que é o ideal. Obrigado. Obrigado. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Já. Parabéns pela palestra. Obrigado, é o seguinte, cara. Eu queria aproveitar, eu saber se o conceito mobile first está preparado para outros novos dispositivos, desde os IoTs ou também Smart TVs, ou seja, dispositivos muito pequenos, até mesmo menores que celulares, ou também dispositivos muito maiores que as telas de computadores, como telas de TV, outros dispositivos maiores. Pois é, o mobile first, é que tá, não deveria ser o mobile last. Porque, assim, se você desenvolver só para o mobile, ele pensa realmente na tela pequena, para você evoluir da tela pequena. Então, ele realmente, assim, se as pessoas começarem a usar a TV como um dispositivo primordial, e a TV tiver uma solução sensacional em relação a isso, aí a gente vai existir um TV first. Mas a ideia é, tipo, o mobile first não ser não ser o mobile last, que muitas vezes acontece. Você pensa só no mobile, aí você, tipo, gastou tanto tempo pensando no mobile que você não consegue mais pensar nas próximas telas. Então, ela tem que ser realmente o first, e você ir desenvolvendo em camadas até chegar em telas maiores. Mas ele abrange, sim, exatamente o tamanho de em termos de tamanho de tela, ele chega, você pensar até o máximo possível. Então, depende mesmo do projeto, de você investir esse tempo para poder pensar num aparelho que faz sentido, que tem usuários, tem pessoas usando. Compreendo. É isso aí.